Esse vídeo é um pouco diferente, como dá pra perceber, eu tô fazendo ele narrado dessa vez. Eu sinceramente não sei se eu vou conseguir manter esse formato, porque se os outros vídeos aqui do canal já são bem difíceis de fazer, com mais a narração pode ficar um pouco mais complexa a parada. Mas talvez eu intercale entre vídeos narrados e não narrados, dependendo do teu feedback. Então, não esquece de comentar pra mim o que tu acha, se tu gosta dos vídeos narrados, ou só com a musiquinha de background mesmo, pra eu saber se o negócio tá dando certo ou não. Essa camiseta que eu tô fazendo no vídeo faz parte de uma promoção de portfólio que eu tenho na minha loja. Inclusive, se você não conhece a minha loja, o link vai estar aqui embaixo na descrição para tu dar uma olhada depois de ver esse vídeo. Enfim, é uma espécie de compra na planta, sabe? Basicamente, são estampas que eu criei e que estão disponíveis para serem pintadas em camisetas. A vantagem é que, por estar comprando a camiseta na planta, entre aspas, é que o preço é menor do que se ela for comprada na loja. Mas aí você me pergunta, ah, mas por que você faz isso? Simples. Para poder criar os anúncios da minha loja com as fotos reais das camisetas e dar mais segurança para as pessoas comprarem. Eu poderia até fazer as camisetas, tirar foto e deixar no estoque até alguém comprar. Porém, é justamente esse o problema, esperar alguém comprar. E se aquela estampa não agradar? Cara, é muito ruim ficar com o estoque parado. É desperdício de tempo e material para algo que pode sair ou não. Então, nesse esquema que eu criei, a pessoa compra a estampa, diz o tamanho da camiseta e a cor, às vezes a cor já é pré-determinada. Aí, depois de pronta, eu tiro as fotos e só então envio a camiseta para o cliente. É como se fosse uma forma de testar quais as estampas vão agradar sem precisar correr aquele risco de ficar com o estoque parado. Aí, quem se interessar por essa camiseta, é só pedir sob encomenda que eu faço e tá tranquilo. Essa que eu mostro no vídeo foi feita por uma seguidora e amiga minha, inclusive, e que originalmente o gatinho punk tinha um moicano verde, com a pelagem preta e branca. Mas ela me pediu para fazer o moicano rosa com a pelagem tricolor, o que eu também permito dentro dessa promoção, porque gera aquela gama interessante de variação de cores para estampa. Essa técnica que eu mostro no vídeo, ela é um tanto trabalhosa, mas ela poupa muito tempo, que é fazer uma espécie de stencil com a fita crepe. Eu digo que ela é um pouco trabalhosa porque, dependendo do formato da figura do que eu quero pintar, pode demorar um pouco para cortar as fitas certinho e colar. Algumas pessoas fazem com papel contact, que é aquele plástico adesivo. Eu não curto muito usar porque, putz, é um molde que não dá para reutilizar e jogar aquele tanto de plástico fora na natureza me dá uma dor na alma. Então, se for algo que é necessário usar stencil, eu faço com chapa de plástico, com aquelas pastas de documento velhas ou chapas de raio-x, porque essas sim eu posso lavar e usar de novo. Mas de qualquer maneira, mesmo sendo trabalhoso, ainda é mais rápido do que fazer tudo no pincel. Essa parte do sombreado eu fiz segurando na mão de Deus, porque eu não sabia se ia dar bom. Na arte original que eu fiz, eu de fato fiz essa luz no topo dos espinhos do moicano, mas pintar no digital é uma coisa, né? Agora, no tradicional, obviamente, é bem diferente. Mas felizmente deu o resultado que eu queria, o universo não me deu uma bicuda na canela dessa vez, ele olhou pra mim e disse, dessa vez tu passa! Eu falo isso porque toda vez que eu invento alguma peripécia de melhorar alguma coisa ou tentar algo diferente, dá ruim e eu acabo cagando tudo. Mas dessa vez Deus olhou por mim, graças a Deus. E bom, pelo fato da camiseta ser preta, eu fiz um contorno branco, né? E eu nem poderia deixar sem contorno, porque o colete é preto. Então precisa fazer ali aquela demarcação. O contorno interno eu fiz em preto, claro, com algumas ressalvas, como os fiapinhos do colete, que, como também são pretos, eu fiz ali um contorno branco para destacar ele do colete.
imaginemos que as bandas que estão nos patchzinhos do colete sejam aquelas bandas de metal que fazem uma logo que tu não consegue nem ler o nome da banda, porque são uns rabisco maluco e que só eles conseguem ler aquela porcaria. Essa é até mãe que o filho de 2 anos fala, blá, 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 e a mãe ouve e fala, ah, ele tá com fome. Tipo, ninguém entende, só eles. Ok, nessa parte, os fãs de vídeo satisfatório que me perdoem, mas eu não sou de ferro, eu não sou máquina, portanto, cometi ali um pequeno equívoco. Mas pelo menos o borradinho na boca foi na parte interna da estampa, então é tranquilo de consertar a cagada. E é claro, para dar aquele acabamento bonitinho, dou uma ajeitada ali na pintura para tirar algum borrado que tenha ficado fora da linha. E finalizo concluindo o contorno da parte interna da estampa, que é o contorno em preto. E esse é o resultado final dessa belezinha. Eu confesso que foi uma das camisetas mais bonitas que eu já fiz. Eu amo esse tom de rosa e gatinhos vestidos em contextos aleatórios. Vide as ilustrações que eu faço no meu perfil de artista. O link da minha loja para caso você queira ter uma chuchuzinha dessa para tu e das minhas outras redes sociais estão na descrição desse vídeo. E é isso. Não esquece de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo novo.